fazer empilhadinho de frango. Tá. Aqui eu boto a cebola. Pode ser cebola em rodela mesmo, graúda, não tem problema, porque é pra ela queimar aqui. Tá, você vai dourar ela. Não, vou queimar mesmo. Queimar a cebola? É, queimar a cebola. Tá. Mas vocês estão escutando aqui, pessoal? Ó, é o povo lá escutando a viola do marido da Dona Cidinha, ó, seu Atílio. O Romildo e a Denise, a esposa dele. Chico também gravou eles lá também, na casa deles lá. Aqui, ó. Então, só falou que vai queimar mesmo a cebola. E aí, o que, que a senhora tá fazendo? O que a senhora fez aqui? Eu já botei o frango de molho no vinagre. Ah, ficou no vinagre. Fica limpinho. Uhum. E eu gosto de fazer em pedaço, não do fiado. Ah, igual tá. Igual minha mãe e minha avó faziam. Era inteiro. As era coxas inteiro. Sobre coxa de frango. É. Mas se tivesse não, um caipira... Pode fazer frango caipira também, né? E melhor, né? Uhum. Não é difícil, a gente vai com esse mesmo. Tá. Mas fica muito saboroso. Aham. Uhum. Agora eu lavo bem lavadinho. Aí, eu tenho só que... não tira a pele? Não tiro, porque até aqui o pessoal gosta da pele também. Uhum. Se quiser tirar, pode tirar. Olha assim, aquele dia eu fiz assim, ficou bom. Uma delícia. Já tá noite já, ó. A gente nem vê mais nada na janelinha da Dona Lazinha aqui. Já fizemos bolo de milho. Bolo de milho assou na brasa, mas no meio ficou mole. Mas ficou saboroso. Mas ficou cozido, né? Ficou um mingauzinho. Parecendo um curau, né? É. Tá lá. Olha lá. Os meninos estão lá. Já vem um cheiro de carne, ó. Quem que vem, ó. Os gatos. Os gatinhos. É. Lavar essas coisas já. Deixa eu entrar. Então, a senhora no outro vídeo que a senhora que a gente foi. Eu fui lá na casa da senhora, a senhora fez um vídeo com Chico Abelha. É, fiz. Aí a senhora falou que a família da senhora é toda italiana. É, tudo italiano. Vieram da Itália. Meus avós vieram da Itália. Vieram em navio. É, navio. 22 dias levou. Pra ele chegar aqui no Brasil. Chegar aqui no Brasil. E aí eles vieram pra Minas. Não, ficaram em São Paulo. São Paulo. São Paulo, é. Aí meu avô arrumou serviço lá. Aí trabalhou um pouco em São Paulo. Depois, daí vieram pra Extrema. Aí vieram conhecer Extrema. Aí ele comprou terra, Extrema, aí conheceu minha avó. Aí sua casaram. Sua avó era brasileira? Não, italiana também. Italiana também. É. Aí conheceu a minha avó, casaram, tiveram 9 filhos e construíram a vida em Extrema. Extrema é divisa com São Paulo Extrema já, né? Pertinho, é, né? Na Minas Gerais, né? É, 5 quilômetros de São Paulo, Extrema. Olha. É mais perto de São Paulo do que aqui. É, mais perto do que aqui. Do que aqui, Brasópolis, que é Minas. É, então. São Paulo já é mais perto. Minas é muito grande, né, Dona Cidinha? É, Minas é. E Minas é um estado muito bonito, né? Tem muita coisa pra gente... A senhora é mineira? Sou. Mineira, mineira. Eu sou mineira, de Extrema mesmo. Aí o pai, o vô e a avó se conheceram, italianos. Daí casou. Casou e teve a sua mãe. Não, minha mãe é outra família. É outra família, então é seu pai. É meu pai que é Morbidelli. Seu pai que é Morbidelli. É. Ah. A minha mãe é Piazzaroli, mas é da Itália também. Da Itália também. É. Aí, mas a senhora não pegou o nome dela, Piazzaroli? Não, eu peguei o nome do meu pai, tá? Morbidelli. Morbidelli. É. Aí, nós crescemos Extrema, estudamos Extrema. Eu casei, mudei para Jundiaí, para Campo Limpo. Vivi em Campo Limpo 14 anos, tive duas filhas lá e uma aqui em Extrema. Estão todas casadas, graças a Deus, com a sua vidinha feita. Tenho os netos, que é 8 netos, que é uma benção. Uhum. E tenho 2 bisnetos. Olha. Que moram em Camanducaí. Mas é uma benção, minhas crianças. A senhora lembra de alguma comida que a avó fazia? É, muita comida gostosa. Italiana, só da Itália. Então, ela fazia muita comida da Itália, que é a polenta, né?
Ah, a polenta fria? Quente, quer dizer, aquela polenta... Aquela polenta que a gente põe muito assim, come na tábua. Ah, sim. Ela fazia muito daquela polenta, fazia os quadrúcio. Não sei o que é isso. Quadrúcio é um... Eu também não lembro, que eu devia ter levia, que ela comia, era muito gostoso. E ela fazia massa, enrolava no fubá, era muito gostoso, fazia uma sopa muito boa. Mas eu não lembro mais como é que era feito. Tem uma que parece um fubá doce, um angu doce, e depois ele dava queijo, pedaço de queijo. Não, não é esse. Como é que chama esse? Esse eu não sei. Que tem os italianos que moram aqui, eles fazem muito essa... Esse daí não esse é um mingau de fubá com queijo. Então, e também a minha avó fazia muito, era... A pieda, né? E a pieda é aquela que eu falei pra você aquela vez. É, que sabia fazer pra mim, né? É, que não ia fazer, não fizemos nada. É muita coisa pra gente fazer, num dia só não dá. Mas é muito gostoso, muito bom. Agora tem que esperar ali queimar. Tá, eu vou pôr mais taquara aí. Era uma casinha de 3 cômodos, de chão, só que era telha mesmo, daquela telha de... Que nem bico, assim. Aham. E a mãe, então, o fogãozinho era de barro igual esse, mas só com um buraquinho para pôr lenha. É, para pôr lenha, casinha de chão, mas nós era muito feliz. Ai, como era feliz, a gente não sabia. Para pegar água, como é que vocês faziam? Água na bica? Água tinha na bica. Tinha que ir lá buscar. Do lado da casa, assim, aquela bicona de água. Aquele rio que passava, assim, limpinha a água na lá da casa. Para lavar roupa, era uma beleza, tem. Se você vê hoje... Que tristeza que tá. Dá tristeza de ver o povo acabar com a água, viu? Jogar sujeira, lixo. Porque antigamente não tinha banheiro, né, Dona Cidinha? Não. Então era um mato. Aí o que você fazia virava não, esteu. Não, na nossa casa tinha banheiro, mas era fossa. Ah, tá. Era fossa, então não sujava o rio, né? Uhum. Agora o pessoal de hoje, os que moram lá perto, eles já sortam descarga no rio. Isso aí acaba com a água, né? Acaba. Tá destruindo tudo. Olha que linda, bem pretinho, né? Mais pretinho ainda vou deixar. Você vai deixar bem queimadinho quando você caramelizar. Agora esse aqui tá indo. Esse aqui tá meio com preguiça. Acho que a chaminé tá... Mas aí a gente volta depois, a gente troca igual a gente trocou. Eu sempre falo que a segunda boca do fogão de lenha é mais quente do que a primeira. Melhor, é sempre mais quente. Mas não tem problema. Tem? Mas tá. Chega lá. É, depois a gente vira a panela de novo, eu já virei a panela duas vezes. Já virou, né? Vira de novo. Já, né? Vira de novo. E aí a senhora picou uns... Isso aí é um alho que piquei pra pôr ali, para refogar o frango. Tá. E os meninos estão lá na viola, ó. Ah lá. O Luiz Antônio tá brincando com os brinquedos que a docidinha trouxe pra ele. O Luiz tá feliz hoje. Hoje tá. Só ele queria três latinhas de refrigerante? Trouxe, né? Será que é aquela lá que ele queria, né? É. Ela colou só por causa da lata, só por causa da lata. Ah, é? É. Ei, Luiz. É. Aí tem, aqui tá quase bom, ó. Aham. Uhum. Ó como é que fica. Ah, tem que ser bem pretinho mesmo. Bem pretinho. Aí joga um pouquinho de dente, joga um pouquinho de alho. Joga um pouquinho de alho, vou dividir esse alho pros dois, né? Aham. Uhum. Deixar ele ficar quietinho aí que eu vou pôr o frango. E aqui também tá quase, ó. Aqui vai demorar um pouquinho, mas vamos mudar. Mas ele vai, já tá... Vou pôr o frango aqui. Aham. Uhum. Já fritar o alho. Queimar mais a cebola. Uhum. Ó. Pus umas taquara aqui, gente, ó, pra ajudar. Taquara é bom por causa disso, né? É. Bambu, né? É. Que eles vão ajudando o fogo. O Antônio tá todo feliz com os brinquedos, ganhou o chinelinho. A querida, ele não tirou o chinelo do pé. Não tirou o chinelo do pé. Quem, qual sobrinho, qual neto da senhora mesmo que deu? Não, esse chinelo aí foi outro menino. Tá, na vizinha. Então, obrigada, vizinha da Cidinha. É, não sei se ela assiste esse vídeo, né? Aham. Vou trocar pra minha? Aí, tá bom. Vamos guardar para amanhã também, né? Tem muita coisa. Vou trocar a panela. Trocar de lugar. Vamos lá. Colocar o sal, né? Agora põe o sal. O sal tá aqui? O sal tá no potinho. Ali, ó, no potinho branco lá, ó.
Dona Cidinha foi enfermeira, né, Dona Cidinha? Foi. Quantos anos de enfermagem? Ah, eu trabalhei no hospital 15 anos. 15 anos. Mas trabalhei muito tempo de enfermeira. Muito tempo, né? É. Aí aposentei, saí, né? Aí hoje faz algumas costuras. Hoje eu faço uns artesanatos, né? Já pintei telha, já pintei quadro, já pintei vidro. Já pintei tecido. Olha, pano de prato? Esse pano de prato, um mais bonito que o outro, não é gravar, mas é verdade, né? É mesmo? É. É lindo os panos de prato dela. Dá até dó de pôr na cozinha, eu nem ponho. Não, né? Não, tem dó. Aí só para enfeitar. O que a senhora quer? Uma caneca para pôr água. Uma caneca para pôr água? Vou pegar aqui. Aí tá quase, ó. Então o sal você põe depois que a senhora põe o frango, né? É. Você vai deixar dourar? Ele vai ficar bem amarelinho, ó. Ele muda a cor do frango branco, né? Muda. Se fizer o frango virado branco, não tem graça, né? E essa é a receita da avó? Não. Não? Não, da minha avó. Minha avó já fazia com frango caipira, né? Caipira verdadeiro, né? É. Você quer tirar isso aí? Eu tiro. Não, eu vou pôr o alho aqui. Ah, tá. Olha como que a segunda boca do fogo é mais quente mesmo. É, agora já vou pôr o frango. Já vai pôr outro frango já, né? É. Mas você acha que você perdeu aí a cebola queimada, gente? Não perdeu. O cheiro e o sabor é maravilhoso. E pode fazer sem medo, porque não fica o gosto de cebola queimada. Não fica com gosto, não. Não fica. Ele fica um frango douradinho, bonito. Que dá? Eu acho que dá. Ele fica um frango que é uma delícia, tem. Olha. E tem gente que faz com frango desfiado. Agora eu já gosto de fazer o pedaço, assim, porque... Não sei, parece que eu já acostumei, né? Fazer de pedaço. Sente mais o sabor, né, também. É. Né? Você joga água? Agora a gente coloca a água, deixa ele cozinhar. Quando ele cozinhar, aí a gente deixa ele cozinhar bem, depois vem para pôr a farinha. Agora... Farinha de milho. É, farinha de milho. Depois cheiro verde. Cheiro verde. Salsinha, cebolinha. É, o que quiser, né? Tá. Se alguém puder comer pimentinha do reino, pode pôr aqui agora. Eu não coloco porque... Não é todo mundo que pode, né? Tem gente que não pode comer também, né? É, a gente é alérgico, né? O pessoal também, a gente tá com problema de... Essa cebola vai sumir tudo, viu, bem? Tá. Esses pedaços de cebola preta aqui não vai ficar. Tá bom. Vai sumir tudo. Agora é só nós deixar cozinhar, filho. Depois nós volta pro vídeo. Tá bom. Tá? Então até daqui a pouco, então, Dona Cidinha. Tchau. Tchau, Penha. Ai, que delícia. Ó, tá fervendo já. Olha, gente, que delícia o viradinho de frango. É. Vem aqui pra vocês provar, vem. Se não quiser vir, faça aí pra vocês verem que delícia. É. Depois vocês vão ver nós comendo, tá? Ó, tá fervendo mesmo, gente. Agora, ó, a Dona Cidinha tá reclamando do fogo, ó. Agora não tem que reclamar, vai, né? Vai. Agora vai que vai, né? Experimenta ver se tá bom de sal. Tá. Tá faltando um pouquinho. Até cozinhar vou ter que acrescentar mais, porque... Vai, ele vai chegando na carne, né? É. Agora é só deixar cozinhar, tem isso aqui cozinha tá. E eu tô aqui de assistente da Dona Cidinha, né, Dona Cidinha? Você é meu já fui... auxiliar de cozinha. É, já fui buscar aguinha pra ela. Olha que parou. Ele vai ficar bem amarelinho. Olha a farinha de Minas, ó. Que delícia, bijuzão. Olha lá. Comer com leite. Geladinho. Que beleza. Olha só. Olha o tamanho do biju, gente. Bonita, né? Coisa mais linda. A mãe trouxe lá de Ipiúna. Muito boa. Longe, longe, né? Só tem uma vasilha pra pegar. Olha aqui que tanto, olha que bonito. Cada bijuzão mesmo, né? É. Só que é uma colherzona pra pegar? Uma colherzona eu tenho. Ah, tá.
Mas agora você já tá pronto? Como é que vai fazer agora com o virado? Aí tem que, nossa, agora nós vamos ter que apagar o fogo, hein? Tem que tirar a panela daqui. Tira as panelas da, do fogo. É, então, porque senão o virado fica... Daqui, deixa eu tirar. Ah, já tira. Então tira. Cuidado aí pra não queimar a mão. Por aí no cantinho. Tá. Ah, tem uma canequinha ali, tem um copinho aqui. Peraí. Aí tira do fogo pra não engrossar, não, né? Vai secar, né? Aham. Uhum. Vai pôr nos fogos, porque pra não ficar muito dura, né, Pen? Uhum. Lá na fazenda, lá do vô da senhora, fazia farinha também ou não? Fazia. Fazia farinha, fazia fubá? Farinha de milho. Tinha um moinho, né? Aham. Uhum. Mas era o quê? A plantação do que lá? Ah, plantava era café, milho, cebola, alho, de tudo. Plantava de tudo. Plantava de tudo. Plantava. Não comprava quase nada. Não só comprava o que... nada. Comprava querosene e sal? O sal, querosene. O querosene também não comprava quase porque a gente tinha a usina, né? Ah, vocês tinham usina. Tinha. Essa farinha aqui vai mais porque ela é muito biju. É. Agora aqui já tá bom, ó. Agora vou pôr lá. Tá. Aqui já tá bom, ó. Olha o ponto que fica o viradinho, ó. Ó. Agora aqui eu vou acrescentar o cheiro verde. Uhum. E aqui você vai fazer a mesma coisa, né? Aí a mesma coisa, ó. Pronto, aqui já tá pronto. Que lindo, ó. Aí. Pode chamar o povo pra comer. Vamos pôr o arroz pra esquentar. A gente fez arroz de tarde, né, nossa Cidinha? Peraí, vou pôr farinha ali. Tá. Farinha de piuna. Farinha de milho. É, que lindo. E o povo tá lá com a cantoria. O povo gostou da cantoria. É, um canto, outro. Faz as trovas, daqui a pouco eles voltam com a música de novo. Um canta, mas quebra o relógio 3 vezes. Mata a Tereza. É. Ó, Penha, eu gosto de virar de frango assim. Porque aí cada um pega um pedação, né? É, pega um pedaço. Aí você fazer desfiado. Uhum. Às vezes algum pega só a farinha, né? É verdade. Então assim. Olha que delícia, gente. Quem quiser, passa aí na casa, que é muito bom. Aham, uhum. Muito gostoso, né, nossa Dinha? É. Quem será que vai ser, quem que vai experimentar primeiro, hein? Eu acho que é o seu Miguel. É o seu Miguel? Que ele não comeu lá na casa, não, né? Então ele não foi. Comer. Tá, a gente vai chamar ele. Já tá bom. Vamos pôr o arroz aí pra dar uma esquentadinha. E aí só vai pôr o cheiro verde. É, agora eu vou acrescentar o cheiro dele que já tá bom. Tá. Então, obrigado, Dona Cidinha. Nada. Exponha-se. Quando quiser que faça mais alguma comidinha mineira, tomamos aí. É, mas eu quero uma comida italiana daqui da próxima vez. Ah, né? Precisa fazer a pieda. É. Tá? A pieda é o que mesmo? A pieda é a... É com farinha de milho também, né? Farinha de trigo, repolho, chicória, linguiça. Ah, ó, ó. Ó, gente, tira a foto que tem. Tira. Ó, quem quer isso? Ó, quer uma coisa mais gostosa do que isso? Ó. Olha que lindo. Então chama lá o experimentador oficial do canal, ó. Dona Lazinha, tia Lígia. Quem não comeu virado, vem experimentar. É, que nós já experimentamos lá em Extrema, quando a gente foi lá. Eu fui lá gravar a Dona Cidinha, mas meu celular deu problema lá, né? Então tá aqui. Olha que delícia, gente. Muito bom esse virado, ó. Olha o cheiro que tá isso, meu Deus. Aí, ó. Fogão da Dona Lazinha hoje, 24 horas ligado, aceso, ó. Aí, Dona Lazinha, ó.
Pra experimentar, quem não comeu ainda, experimentar. Pega um prato, tem que pegar um pratinho, dona Lazinha. Ah, não quer pôr na mão. Na mão, mas tá muito quente, tá pelando. E o senhor tá lá cantando com os homens? Sai, vai com quem tá falando. Veja a sua posição. Ai, chave a careta que estão cantando lá, pai. Não esqueça a distância da nossa comparação. Agora eu vou jantar. Então vai, pega o pratinho lá, pai. Pega os pratinhos. Não sei o tamanho foi esse. Mãe, você pôs o pratinho? Uhum. Ficou bom? Ficou. Vamos lá. Corrinho de pé. O Miguel tá lavando a colher. Não, é pro senhor experimentar. O senhor é experimentador oficial, ué. O seu Miguel tá fazendo um pratinho bonito dele, né, seu Miguel? Aqui, ó. E aí tem virado dos dois lados aí, ó. Tem virado nas duas panelas. Isso, Miguel. O feijão de vara, por quê? Não, cadê o feijão de vara? Aí o seu Miguel vai experimentar aqui pra nós. Depois ele vai lá sentar lá com os amigos lá escutando música. Tá quente, seu Miguel. Calma, seu Miguel. Vai queimar linda, seu Miguel. Devagar, seu Miguel. Olha que lindo, gente, ó. Comida forte mesmo. Pra aguentar os homens na roça, né, seu Miguel? Olha que bom. Delícia, hein, seu Miguel? Então tá aí, seu Miguel, ó. Tá bom, seu Miguel? Dancidinho pra casar? Dancidinho pode. Até sumiu daqui? O vinho lá pode. Sumiu, você viu? Mas foi lá pra foi lá chamar mais gente. Vamos pegar o feijão de corda, vai temperar aqui agora. Dona Lacinha vai temperar. Uhul! Ainda podia ir. Feijãozinho de corda com. Ah, eu não como feijão. Mas não come feijão? Nenhum feijão, nenhum tipo de feijão você não come? Não. Não. Esse feijão é igual. É igualzinho, só a panela que é diferente por causa de não caber na panela, madrinha. Então vamos lá. Só já experimentou aquele dia lá na casa da. Aquele lá mesmo, né? É. Só agora ficou tamanho menos. De perna. Ó, ficou menos. Menos cardento, né? Como diz o outro. Aquele dia estava mais caldo, né? Tava. Oi, João. Ficou bom. Aí. Então vai lá. Vamos ver se eu dou cedinho pra casar. Ah, ficou cheiroso. É, comida tá gostoso, né? Ele vai comer assim, velho. Mandei ele comer. É, dona Denise, carreira. Gosta de carrear os boi também. Tem uns vídeos lá, depois é pra você passar pra mim. Uhum. Pra nós pôr aqui a companheira do Romildo nos carros de boi. Diz que você ajuda a amansar os carros de boi, Denise? Sim. Ajuda, né? Aí, pega a colher. Tem a farofinha também de carne. Nós fizemos cedo aí. Nada. Cadê o amor? Chama o amor lá. Ô, amor, tem amor. Olha, jura? Eu vou comer feijão de fava, porque faz muito tempo que eu não comi. Mais frango eu não quero. Tá. Cadê? Tá servido? Ó, feijão de corda, muito bom. Ah, tá, então vai comer um pouquinho. Agora eu vou comer com colher. Ah, tá. Eu tenho tremor nas mãos. Ah. Mas tem hora que eu prefiro a colher. Melhor, né? O garfo às vezes derrama. Oh, é. Então, se eu tomar o comprimidinho pro panalol, assim, não fazer muita lambança, eu tremo muito pouco. Mas se eu não tomar, eu beber umas beritas no outro dia, aí tá assim, ó. Aí vai todo mundo comer. Então, o feijãozinho de vara tá uma delícia, viu? Lembrar o passado. A nossa Dinha lá. A minha mãe fazia muito feijão de vara. É? Fazia. Agora nós vamos saborear mesmo. Comida da roça, né? Comida da roça. Comida da roça. Fogão de lenha de verdade. Fogão de lenha de verdade.
Aqui o frango, né? É. O frango. O virado de frango da dona Cidinha. Tem um pedação bonito aqui. Pode pegar. Se eu não pegar, outro vai pegar? Isso mesmo, aí. O senhor seja esperto, né? É, tem que ser esperto. Aí, agora beleza, pude, tá jóia. Agora eu vou fazer um prato com meu namorado, né? Nossa senhora. Um pratinho pra ele. Não vou pôr muito porque ele tem que manter a forma dele. Ah. A forma de botijão. Ah, tá. A forma de bola. Tadinho, ele é esbelto, é um homem alto, grandão. Você arrumou um namoradão alto. É, moreno alto. É, você viu? Não é moreno, ele é doido. Olha lá o feijão. Feijão de corda ou não come? Eu vou pôr um pouquinho, né? Isso aí. Com amor. Aí, meu amor. Deixa eu olhar pra ele aqui, né? Faz gentileza. Aí, é, olha lá as meninas. Depois aqui pra fazer pra ela. Será que eu quero? Quero. Como então, pode, gente? Come porque uma panela já foi. Nossa, eu posso pegar da outra? Pode, ué. Deve. João, eu vou comer só um pouquinho. Mas o seu marido come feijão. Ele come. Aí você tem que cozinhar feijão pra ele. É, ele come puro. Mas você não vai pôr feijão pra ele? Não, esse aqui é meu. Ah, você já pôs o dele? Já. Mas você põe feijão pra ele? Pus. Ah, tá. Então tá bom. Ah, também tem que servir o marido. Você viu que belezinha? Ah, tá. Marido não vem na panela de jeito nenhum. Pois, meu é caspar, o meu veio. Não, não põe, não. Faz tempo que eu não comprei feijão de corda. Eu nem costumo jantar. Tem não, não pode pensar isso. Aí tá todo mundo se servindo já, tem gente que já comeu. Então, obrigada a todo mundo aí que curte o nosso canal. Obrigado por compartilhar os nossos vídeos aí, ó. Viradinho de frango da dona Cidinha. Panela já foi, ó. Tchau, tchau. Tchau, dona Lazinha.